Eu não sei se você sabe, mas cada manhã é uma tela em branco. Uma oportunidade para começar de novo. O aroma do café se mistura com as expectativas do dia que está por vir. É assim que eu encarei cada amanhecer ao longo deste ano, em um período que, como todos nós, enfrentei desafios inesperados. Mas esse ano também teve suas alegrias. Cada pequena conquista, por mais insignificante que pudesse parecer, era como uma grande vitória. Eu aprendi não apenas a celebrar os grandes momentos, mas também os pequenos triunfos diários, como apreciar essa majestosa pizza de margarita numa segunda-feira, 2h34 da tarde. Ah, majestosa pizza de margarita! Uma obra-prima da culinária que transcende o simples conceito de comida e se eleva a uma experiência celestial para o paladar. E para coroar essa experiência, ataca-lhe generosamente não só um fio, mas uma poça de azeite de oliva, elevando a um patamar superior de prazer gustativo. Mas no meio desse turbilhão encontrei refúgio nos momentos simples, compartilhados com a minha família. Cada risada, cada conversa era como um gole quente de café que aquece a alma nos dias frios. Valorizei cada instante, cada gesto de carinho, como se fossem pérolas preciosas em um colar de memórias. E nessas pequenas alegrias encontrei a verdadeira essência da vida. À medida que esse ano chega ao fim, levarei comigo não apenas as marcas dos desafios enfrentados, mas também a riqueza dos momentos vividos. Que cada amanhecer traga novas oportunidades e que cada café da manhã continue a ser um lembrete de que, mesmo nos dias mais sombrios, há sempre uma luz a guiar o nosso caminho. Assistir depois e ver esses momentos que a gente tem junto. Eu gosto de registrar e depois ficar assistindo tudo. Com certeza, ano que vem eu vou estar assistindo isso. Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to say. Gets dark, I'll take the blame for what we are. I'm not sure that we can keep getting rid of emotion. Bide our time and proceed, calculating the equation. And the equation all this time.
basicamente fui pro Hopi Hari para assistir os shows e valeu muito a pena. E logo após sairmos do teatro, eu corri para a avenida principal para pegar o melhor lugarzinho na calçada e esperar pela parada mágica de Natal. A atmosfera mágica faz até mesmo os adultos se maravilharem como crianças diante de suas primeiras luzes de Natal. Ao final do espetáculo, você se encontra envolto por uma sensação de gratidão e felicidade. É como se fosse um portal encantado que nos lembra do poder da magia. Essa experiência é como um presente que aquece nossos corações e nos deixam com memórias que brilham como estrelas em nossas lembranças. Basicamente, desde que eu conheço o Code, ele tá falando sobre essa famosa torta de abóbora que os americanos devoram no dia de Ação de Graças. E hoje, finalmente, a receita mais amada desses Estados Unidos vai sair do papel. Aliás, ela vai ter que sair do papel. Mas primeiro, vamos com a gente dar uma passadinha no supermercado comprar várias coisas que não tem nada a ver com a torta de abóbora. Because they are very simple.
Há muito, mas muito tempo atrás, nos recantos da América colonial, alguém teve a genial ideia de transformar uma modesta abóbora em uma estrela de palco na forma de uma torta. Vamos chamar isso de o grande momento da abóbora na história gastronômica. Assim, aquela abóbora sem graça, que inicialmente se contentava em ser uma sopa, um guisado, foi promovida ao posto de protagonista. Então, rapidamente, a notícia da torta de abóbora se espalhou pela terra das Américas, como um sabor irresistível. Mas não vamos esquecer que estamos no Brasil. Imediatamente coloquei as receitas dos meus antepassados em ação. Receitas passadas de geração para geração e cuidadosamente colocadas no Google. Eu confesso que eu tinha filmado detalhadamente a preparação do frango para assar, mas frango cru é uma coisa tão deprimente e feia que eu resolvi poupar as rugas e expressões das pessoas que estão assistindo esse vídeo. Somos lembrados de que a verdadeira magia do Natal não está nos presentes, mas nas dádivas mais simples do coração. É o amor partilhado, a esperança que se renova e a generosidade. Que o espírito natalino nos inspire a sermos mais gentis, mais amorosos e mais gratos. Que a luz que brilha em seu coração ilumine o caminho de um ano... Que a luz que brilha em seu coração ilumine o caminho de um novo ano cheio de possibilidades e esperança. Feliz Natal! Merry Christmas! Merry Christmas, baby. The snow is laying 2 feet deep. Now wish upon a falling star so all your secret dreams can come.